Olha aí, galera, olha aí, olha aí. Esse aí aqui é um trabalho que a gente está fazendo, um trabalho rústico, é um trabalho com cimento e ferro, é um trabalho em relevo fazendo madeira, fazendo como se fosse madeira, não tem? É isso aí, ó. É um bonito trabalho que a gente está fazendo. Aqui é com cimento, com ferro, fazendo esses pilar em formato de madeira. Aí aqui tem os varão. E é isso aí. E aí a gente tá fazendo esse. Aqui é o Rancho JK, em Cristina, aqui em Alvorada do Gurgueia. E aqui a gente tá fazendo essas peças aqui, esse trabalho. E meu amigo Sérgio Gentil aí. Aí a gente só agradece, viu? A gente faz aqui um trabalho com. Tudo manual, tudo na mão. E aí a gente faz essas peças e modela formato de madeira, sendo de cimento e ferro. Muito bonito, olha só. Aliás, escultor, o JK. E aí aqui tá fazendo ainda. Quando a gente terminar, a gente vai mostrar para vocês o resultado, tá bom? É isso aí. Muito obrigado. É isso aí, Sérgio. Tamo junto, meu irmãozinho. Olha aí, galera. Trabalhamos com arte em cimento. Fazemos peças decorativas para frente da sua chácara, frente da sua fazenda. Aqui é tudo de cimento e ferro aqui, esses pilar, ó. Em formato de madeira. Se tiver interesse de querer fazer uma decoração para sua chácara, sua fazenda, entre em contato com a gente aí que a gente faz. Procure também nosso amigo aí, Sérgio Gentil aí, que ele encontra a gente aí, beleza? Olha só aí, ó. A decoração que a gente tá fazendo aqui, muito top, muito bacana. E aí, vamos que vamos. Essas peças aqui a gente tá fazendo aqui no Rancho JK, aqui em Alvorada do Gurgueia. Uma pousada aqui muito top. E logo logo a gente tá finalizando. Tamo junto. Olha aí, ó. Vivo aí. Show de bola. Faça pedido de você também aí, ó. Fazendo decoração bacana em seu jardim. Vivo aí. Muito bonito aí, ó. Olha aí, ó. Show de bola.